Bloco da Série de Rede Social Amaral Júnior, aqui diretamente do 17º Batalhão de Polícia Militar de Codó. A ocorrência de hoje foi só duas ocorrências, ali a Maria da Penha. Uma aconteceu no residencial da atriz dela e outra aqui no residencial São Pedro. O da atriz dela acontece aí que o cidadão chegou em casa, quebrou todos os objetos da residência, agrediu a esposa, a polícia acionada, e ele foi parar na delegacia, dando prejuízo aí também numa televisão na residência dele aí de quase R$4.000. A outra ocorrência aconteceu aqui no residencial São Pedro. Um casal, ele vivia numa residência, só que aparentemente separados. Relatando aqui para a polícia, passou para a gente agora, a polícia relatou para a gente aqui, que no boletim, que a mulher foi para uma festa, agora chegou de manhã em casa, o marido recebeu, o ex-marido, né, dentro da residência lá, recebeu ela aí com agressões, e ele foi parar lá na delegacia. A outra ocorrência que aconteceu ontem, o delegado Benedito, da 4ª Delegacia Regional de Codó, ele deu voz de prisão também a um homem que estava já no HGM sendo atendido. Acontece aí que este homem com o outro entrou numa confusão ali no bairro Santo Antônio, onde um agrediu o outro com um pau, e esse que foi, recebeu voz de prisão, agrediu o outro, feio o outro com uma faca. A faca foi apreendida, inclusive a gente fez até uma matéria com o sargento Ribamar, mostrando aí a faca que foi usada aí na tentativa de homicídio. Esse agressor, ele recebeu voz de prisão ainda lá no HGM pelo delegado Benedito Júnior. Amaral Júnior, Bloco do Assédio, Rede Social.